Bem-vindas e bem-vindos ao GameX 72 Fases. Cada aula da Universidade X terá uma prova, um crivo. Cada aula um crivo, cada grau um teste de escolha. A vida é feita de bifurcações, de X e Y. Porque tudo é dual, e afinal, quem é você? Preparados para a primeira fase? Agora escolha. Você é o ego ou todo o ego? O individual ou o coletivo? E agora? Como vamos fazer para abrir a porta?